As lendas contam da Guerra dos Magi, quando as chamas enfim se extinguiram. O que se via era um mundo devastado, vazio, até mesmo o poder da magia se perdeu. Ao longo dos mil anos seguintes, o ferro, a pólvora e as máquinas a vapor gradativamente substituíram a magia, e com isso a vida voltou a uma terra outrora inóspita. Contudo, hoje existe um indivíduo disposto a despertar a magia daquela época e usar esse poder temerário para conquistar o mundo inteiro. Será mesmo que alguém teria a estupidez de repetir um erro tão destrutivo? Lá está a cidade. Nem acredito que encontramos um Esper congelado ali mil anos depois da Guerra dos Magi. Magi. Que nada, deve ser apenas mais um boato. Não sei não. Eles não nos deixariam usá-la se não tivessem certeza de que a informação é confiável. Ah sim, nossa bruxa. Ouvi dizer que ela deu cabo de 50 dos nossos blindados Magitek em 3 minutos. Dá até medo, né? Relaxe. A coroa deixa a garota sem nenhuma vontade própria. Até para respirar ela precisa da nossa permissão. Entraremos pelo leste, vamos? Esta é a abertura de Final Fantasy VI, galera. Eu deixei a abertura rolar porque ela é foda, mano. É, eu vou estar pulando esse começo aqui agora e vou estar dando início à gameplay, porque é mais ou menos a mesma coisa. Mas eu queria que a musiquinha do começo rolasse, porque ela é muito boa. Vamos lá, novo jogo. Aê, voltamos agora pra neve. Pra dar início à jornada. Dá pra ver que o jogo tá bem mais sombrio, né? A atmosfera de Final Fantasy VI... ela já começa nos mostrando que o mundo foi pro caralho, né? A magia não existe mais. As máquinas substituíram a magia. E aparentemente a nossa protagonista nem vontade própria tem mais, né? O que já são sérios indícios de que ela tem uma ligação com a magia, né? Eu espero que esse jogo seja o melhor Final Fantasy, porque o 5, pra mim, até agora, foi o mais foda que eu já zerei dos clássicos. Mas, por enquanto, esse jogo até agora já começou bem. Olha essa arte, galera. A paleta tá mais dark, mas a arte do jogo deu uma melhorada e a textura do jogo ficou bem mais legal, né? Vocês vão perceber também o personagem andando, né? Ele tem sua própria texturazinha, não é mais o mesmo personagem. A garota vai na frente. E não perca tempo com bobagem, lembre-se da nossa missão, vamos lá.
Nash. Ok, tamo aqui. O jogo nos deu controle. O Esper só pode estar aqui. Continue procurando. Vamos lá. Magitech Elite, soldado, soldado. A gente tem magia? Cura e fogo. É, como eu tinha dito, a personagem aparentemente é uma maga que vai farejar as coisas pra gente, né? O Império não é bem-vindo aqui? Eita! Cachorro! É um lobo. Nossa! Tadinho do cachorro! Vamos lá. Não dá pra passar aqui. Caramba, o Império chega invadindo os lugares, machuca as pessoas. O blindado Magitech Imperial, nem mesmo Nash está segura. A barrinha é lenta, mano. Vamos lá, vamos defender. Ah, morreu já. Dá pra perceber uma melhora bem substancial nas texturas e no combate, né? E que ele tá bem mais lento de padrão. Detenham eles por Nash! Acho que é por causa dos mechas no começo, né? Quando a gente pegar os personagens de verdade, o combate não vai estar lento. Cura. Eita, mano, combate que não acaba. XP de graça, hein? Vambora. Com certeza é pra cima, né? É. É o único lugar que dá pra passar. Estão cercados agora! Maluco! A quantidade de inimigo! Aê! Você tá doido, mano? Acabamos com todo mundo. Vamos usar uma poção aqui. Vamos lá. Defendam as minas! Caramba! Megalodos. Por enquanto é só atropelo, mano. Vamos curar aqui a personagem. Aê! Pera, o que, que ela ganhou? Fez um barulhinho diferente. Pensei que ela tivesse upado alguma coisa. De acordo com as nossas fontes, os mineradores desenterraram Esper congelado em um novo túnel que eles estavam abrindo. Deve ser esse. Simbora. O ar é tomado por uma luz estranha. Deseja saber o... Ah, é aqui que salva. Olha só. Salvamento, usa a barraca. Vamos lá. Quick save. Não tem barraca, não.
Eu cuido disso, afastem-se. Vai lá, bichão. Abre o portão aí. Eita, maluco. Vocês não vão levar o Esper. Ymir, acaba com eles. Um caramujo. Espera aí. Esse aí é um... Ele deve ter sido treinado para proteger as minas. Como assim? Você sabe que bicho é esse? Já ouviu falar no caramujo para-raio? É um monstro que absorve eletricidade e armazena energia dentro da concha. Entendi. Então não podemos atacar a concha de forma alguma. Certo. Olha essa música, mano. De combate. Tá muito boa. Caralho, o fogo não dá dano. Nada de atacar a concha, hein? Ah, o bicho tá ficando puto. Ah, foi pra dentro da concha, desgraçado. E agora? Vou curar o pessoal, né? E se eu atacar? O jogo falou pra não atacar a concha. Mas vou atacar pra ver o que dá. Ah, deu. Oh, ele dá dano de volta. Beleza. Já vai morrer. Cura o rapaz ali que tomou raio na cara. Ei, que o caramujo não morre, cara. Não, a concha não. Ah, não. Ataquei erradão. Vou curar todo mundo. Essa armadura é mais poderosa do que a magia do personagem, mano. Ela cura mais do que a magia. Talvez eu tenha que atacar esse inimigo pra ele aparecer, né? Vamos lá. Ah, botou a cara. Rapaz, ele tá dando mais dano, hein? Vamos tacar um míssil na cara dele. Ah, morreu. Caramba. Não deu nenhum XP. Mão de vaca. Não deu nada pra gente. Vamos lá. Comentem aí, galera, no... O que vocês estão achando das músicas? Eu tô achando bem maneiras. Um Esper. Então, esse é o Esper congelado? Eu vou ter que lutar com ele? Não estou gostando nada disso. Tem algo de errado aqui. A criatura congelada começa a emitir uma luz soturna. Que luz é essa? Ah! Matou um cara? O que foi isso? O Ed? O Ed, cadê você? Ei!
O que tá acontecendo? Matou o maluco. Matou... Caraca, mano. Destruiu meu robô. E... Nash. Pera, eu acordei na casa de estranhos, é? Onde estou? Ora, ora, eu acabei de remover a coroa. Minha cabeça tá doendo. Calma, isso aqui é uma coroa da escravidão. Ela controlava seus pensamentos. Colocaram isso na sua cabeça para que você fizesse tudo o que eles mandassem. Não me lembro de nada. Não se preocupe, sua memória vai voltar aos poucos. Sabe o que eu tô sentindo falta? A cor do nome das pessoas lá em cima, para eu saber quem tá falando. Não que isso faça muita diferença, mas pode fazer para algumas pessoas. Então nossa personagem não tem memória, tadinha. Uma jovem misteriosa que nasceu com o dom da magia e foi escravizada pelo Império Gestaliano. Ah, eu vou deixar o nome dela. Terra. Meu nome é Terra. Incrível. Nunca soube de alguém que se recuperasse assim tão rápido. Você deve ser mais forte que a maioria. Olha o cachorro farejando a gente, mano. Abram a porta. Viemos buscar a pilota do blindado Magitek. A pilota tá errada, é a piloto, hein. Abram essa porta agora mesmo. Entreguem a garota. Ela é uma agente do Império. Eu vou ter que correr. Império, blindado Magitek. Ah, agora o nome da Terra tá com a cor ali em cima. Não temos tempo para explicações. Você precisa sair daqui. Esses idiotas não vão querer me ouvir. Por aqui, rápido. Rapaz. Olha como é que é diferente a... O gráfico do bonequinho nesse jogo aqui. Tá bem legal. Saiam da cidade pelas minas. Vou tentar distrair os inimigos. Como assim saiam? Só tem eu. Lá em cima! Eu vou ter que correr, doido. Mas eu tô sozinho, cara. Não tem ninguém comigo. Chave inglesa. O cara me tacou uma chave inglesa, velho. Eita, mano. Eu vou ter que me curar agora. Ou eu vou tacar fogo nesse bicho aqui, vai. Aê, morreu. Ela não é fraca. Pensei que ela fosse fraca. Pronto, vou usar uma poção. Vambora. Vamos lá, nesse quick save. Tem um baú aqui, um baú ali. Vamos pegar. Eita, carai. Por enquanto o jogo tá uma hora do rush, hein. Acorda, corre. Robô na neve. Por enquanto a gente não tocou na grama. Como de costume nos Final Fantasy, né? Nos Final Fantasy clássicos a gente toca na grama e o jogo começa. Pena de Fênix. Opa. Se o jogo tá dando é porque eu vou precisar. Olha, Ratzomem.
saco de dormir. Tô curado. Vambora. Será que esse jogo tem passagem secreta pra ficar explorando, cara? Final Fantasy 4 e 5 era cheio de parede secreta. Eu tinha que ficar olhando a rachadura. Deixa eu ver uma... Ah, é ela! Eu queria ver meus itens, mano. Ei, tô fudido, vou morrer. Ei! Caraca! O chão quebrou, coitada. Quebrou a perna, desmaiou. Vai desmaiar ela. Caramba, mano. Minha doce maguinha. Com esta coroa da escravidão, você será toda minha? Ok. O cara botou uma coroa em mim e tá rindo da minha cara, é isso? Isso mesmo. Faça churrasquinho deles todos. Eu fui usado pra maldade, mano. Colocaram a coroa em mim e me fizeram matar gente. Soldados do Império, estamos diante do início de uma nova era. Nós recuperamos o poder da magia. Esquecido pelo tempo, nós fomos escolhidos. Chegou a hora de reivindicarmos nosso domínio sobre o mundo. Nada poderá nos deter. Viva! Vida longa ao Imperador Gestal! Ela se lembrou. Se lembrou de um pedaço do fragmento. Até que enfim, estava ocupado roubando e pilhando os outros, é? Quem é esse cara? Um caçador de tesouros sem andarilho. Calejado que vasculha o mundo em busca de relíquias do passado. Loki. Gostei do nome. Eu prefiro o termo caçando tesouros. Ha, dá no mesmo. É bem diferente. O mouse na tela. Enfim, precisa da minha ajuda ou não? Sim, é que eu encontrei uma garota. Garota, tá falando da... Os guardas da cidade estão atrás dela. Nash é forte o bastante para enfrentar o Império, mas não faz nada. As pessoas são teimosas demais para apoiar um grupo de rebeldes como os insurgentes. Eu tentei explicar que o Império estava controlando a garota, mas eles nem me deram ouvidos. Entendi. Então você quer que eu tire ela de Nash? Essa é a ideia. Vá para o Fígaro, por enquanto. Ô, louco, cheguei já? É ela! O que eu vou fazer aqui, mano? Ótimo, tem um montão deles. Cupo! Olha lá! Muggles! Vocês estão dizendo que querem ajudar? Cupo! Beleza, os Muggles vão ajudar a gente. Use nossa ajuda para proteger a terra dos guardas. Uma breve explicação, eu quero. O combate entre três grupos diferentes. Aperte o L para alternar entre eles.
Derrote o líder dos guardas antes que as tropas alcancem a terra, ou seremos derrotados. Tá bom. Tá bom. Tá bom, eu fecho a passagem. É assim? Eu acho que é assim, não é? Ah, beleza. Nossa, olha isso, vários Moogles. Mogzin, Mogwin, Mogmog, Cosmog. Todos eles só atacam, eles não usam nenhuma magia. Essa cena é muito parecida com aquele filme Star Wars, né? Aquele filme Star Wars. Que os Ewoks salvam o pessoal lá na floresta, né? Vamos lá. Ah lá, ele tá junto dos Moogles também. Eu acho que o Loki é ladrão, né? Então ele pode roubar os outros com a habilidade de roubar. Ah, morreu. Boa. Rapaz, que surra que a gente tá dando nos bichos. O poder da amizade, caralho. Tome, cachorro, lobo. Lachorro. Vamos trocar pro Loki de novo. Pra ele ganhar XP. Não conseguiu roubar. É, Loki, você é um péssimo ladrão. Morreram dois cubos. Quer dizer, morreu um, né? Tá na hora de usar o daqui de cima pra atacar. Vamos lá. Eita, carai. Vamos usar esse aqui. Chefe da guarda. Morreu o cachorro, o lobo. Cara, olha o dano dele, mano. Eu não vou ressar. Acho que eu vou ressar um, vai. Aê, morreu, desgraçado. Ele era forte, mano. Mas conseguimos derrotar a ameaça dos guardas. E salvamos a terra. Valeu, Moogles. Tamo em dívida com vocês. Caraca, ele colocou ela dentro do bolso e saiu correndo. Olha lá, mano. A terra nem aparece. O cara botou ela na roupa e saiu correndo. Olha lá. Isso, essa cena foi engraçada. Essa alavanca deve... Ah, acordou, finalmente. Você me salvou. Agradeço aos Moogles. Hã? Não me lembro de nada.
É como se minha mente estivesse envolta em névoa. Você perdeu a memória? Aquele senhor me disse que ela voltaria com o tempo. Ah, você tá com amnésia. Tudo bem, vou te fazer companhia até sua memória voltar. Não posso abandonar uma pessoa que perdeu a memória. Vou te manter segura, prometo. Ok. Caramba! Agora eu tenho que vazar daqui. Essa é uma escola para novos aventureiros. A tecnologia avançou muito nos últimos tempos, mas o mundo ainda está repleto de monstros. Nananã, aqui oferecemos informação aos viajantes que têm coragem. Olha! Eu vou entrar. Vamos ver. Eu sou um novo aventureiro. Quer dizer, essa água vem de uma fonte de regeneração. Olha! O que tem nessa porta aqui? Eu sou e não sou, né, um novo aventureiro. Olha! Um monstro surpresa no baú. Roubar poção. É tão bom ter um ladrão desde o começo. Cuidado, às vezes há monstro no baú. Eu já sabia. Vou ensinar como conduzir um chocobo. Eu já sei. Quando você selecionar a armadura, surgem os símbolos, pode equipar, já sei, já sei. Tudo isso eu já sei, maluco. As poções têm um gosto estranho, blá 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 blá. E relíquias, dão habilidades. Ah, essas coisas eu meio que já sei das relíquias. Tem um éter aqui. Beleza. Esse é um ponto de salvamento, vamos lá. Bom saber que a musiquinha voltou. Essa é uma escola para novos aventureiros, blá blá blá. Ele já falou isso, carai. Ah, tem como configurar o modo de batalha também, galera. Tem como botar o modo de espera ou o modo de ataque que a gente tá, né? Saco de dormir. Eu não vou ficar falando com todos os NPCs, não, tá? Vamos pra outra porta. Talvez você tire o maior proveito dessa sala. Ah! Que sala é essa? Ah, é uma sala que ensina sobre caças, beleza. Técnica Bushido. Ela não impede mais gente, já foram rebatidas, blá blá blá. Tá. Beleza, são ensinamentos que a gente já sabe, né? Foi interessante entrar aqui pra catar uns itens. Vamos sair. Eu não sei se eu compro uns itens pra dar início à jornada. Vamos lá. Se é que eu... Ah, não posso voltar, não. Aquele ali é... Ah, o guarda não deixa, mano. Tem que correr. Não é seguro aqui. A gente precisa fugir pro sul até Fígaro. É, vambora. Eu não posso comprar nada. Vamos lá, galera. E começou a nossa jornada, mano. Narsh. Bom, vamos até Fígaro. Pra qual lado fica? Deve ser full pra baixo, né? Falaram sul, né? Até agora não teve combate. Olha o coelhinho, coitado. Vai morrer. Castelo é esse? A Castelo de Fígaro. Bom, é aqui, não é? Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar o gameplay por aqui. Esse foi um belo de um início de um Final Fantasy. Com o nosso ladrão e nossa feiticeira no grupo. Terra e Locke. Dá pra ver que o mapa é bem grande, né? E diferente dos outros jogos, o mapa já mostra as localizações pra gente. Interessante, sem precisar explorar. Bom, tomara que apareçam mais localizações conforme o tempo passa.
Eu vou encerrar por aqui. Eu vou upar um nívelzinho ou outro aqui. Acho que não precisa grindar nesse Final Fantasy tanto quanto nos outros jogos, né? Acredito que a maioria das habilidades vão sendo ganhas conforme a gente vincula com algum Esper. Ou a gente vai fazendo a história, né? Mas é isso, mano. Obrigado por terem assistido. Fui!